notícia que leva a nossa religião avante, jamais vai querer estragar uma coisa feita pelo nosso grande Pai Maior. A limpeza que nós estamos fazendo aqui na mata seria a mesma coisa que a limpeza que nós fazemos em nossas casas no final de semana. Né? Estamos limpando a casa para sobreviver dentro dela. E nós estamos limpando a mata para que a gente possa receber os nossos guias espirituais num lugar limpo e sagrado para poder cultuar os orixás. As folhas secas, podia vir um aqui e queimar as folhas secas. Não, nós estamos jogando para que seja esterco para as novas árvores que estão lá frente. Então vocês vejam bem que não é tirado nada daqui. Tudo que é aqui é colocado novamente no lugar. A gente faz os trabalhos na mata para Oxóssi, né? E usamos a cachoeira para Oxum, que também tem na mata, né? Usamos a mata e a cachoeira, que tem as pedras, para Xangô. Então, tudo está ligado à natureza. Absolutamente tudo. As oferendas da Umbanda geralmente são feitas na natureza, né? Nas encruzilhadas, nas cachoeiras, nas matas, nas praias. Isso, na verdade, é um chamariz para os espíritos, né? Então, o nosso grupo se atém muito a isso quanto às oferendas. Por quê? Porque a gente costuma só deixar na natureza o que ela mesma pode cuidar de reciclar, vamos dizer assim. A Umbanda é uma religião muito livre, então justamente por causa disso tem sempre uma diferença entre uma corrente de Umbanda e outra no que diz respeito às oferendas. Às vezes são diferenças pequenas, às vezes são significativas. Olha, levar embora as oferendas eu nunca vi, né? Mesmo porque essas oferendas elas são colocadas ali na mata em pequenas quantidades, não é uma imensidão de comida, né? Então, e veja bem, não é em todo trabalho que é deixado comida na mata para os orixás. Nos centros de Umbanda, geralmente você tem os lugares para colocar lá dentro também. Então, você não necessariamente precisa entregar na mata se você não quiser, se você não tiver essa possibilidade. Toda comida é colocada geralmente na mata em folhas de bananeira, para não deixar nada de vidro, nada de que possa pegar fogo, nada, absolutamente nada. E a bebida, ela é despejada em torno daquela comida. E a garrafa é levada embora. Foi na beira do rio, aonde eu escuto, glória a Deus, glória a Deus. A primeira vez que nós visitamos a serra, eu particularmente fui recebido por um morador de uma das chácaras com uma cartucheira apontada para mim. E a primeira pergunta, o que vocês estão fazendo aí? Vocês deixaram algum animal morto na água novamente? Eu disse que não, nós éramos apenas pesquisadores que estavam visitando a serra pela primeira vez. E aí a explicação dele foi, olha, me desculpe se eu os recebi dessa maneira, mas é porque deixaram um animal morto que apodreceu toda a água e contaminou a água, nós não pudemos usar por mais de uma semana, tinha um carneiro morto, né? E isso afetou vários moradores. Quando nós começamos a trabalhar na serra, era muito frequente encontrar os restos dos cerimoniais, né? Com pratos, velas, garrafas, animais mortos. Já encontramos trabalhos feitos, né? E que nos deu muita pena, com muita sujeira, muitos animais, né? Mas não cabe a nós ir ali desfazer aquilo, né? Nessa oportunidade, a Guarda Civil veio, viu, né?
foi feito, inclusive foi divulgado pela mídia local. Encontramos na mata os restos das oferendas. Então são alguns potes de barro, como também comida que eles acabam levando na oferenda, mesmo galinhas mortas, né? E acaba ficando no local aí na mata, e os animais silvestres acabam se alimentando deste tipo de alimento, o que pode trazer alguns problemas. Olha, se não houver nada tóxico, animais vão comer, formiga vão comer, arroz e feijão vão carregar, né? Não há nenhum estudo sobre que animais poderiam estar utilizando. A ação é muito mais local, né? A não ser que o ritual seja desenvolvido com muita frequência. Se houver tambores, cânticos e muito barulho, certamente vai afugentar alguns mamíferos. Aves, se estiverem dormindo nas proximidades, vão voar, né? Mas o impacto não é grande nesse sentido. Em alguns casos, esses cultos religiosos, eles trazem muito material, que sujam a serra, sujam o local. Venham a representar lá animais mortos, a utilização de plástico, utilização de alimentos, enfim. São situações que são repelidas pelos proprietários. E as reclamações, elas chegam até a gente, chegam até a polícia. A vela, ela pode causar um incêndio na Serra do Japi de grandes proporções, como já ocorreu, não é? Nós tivemos um caso na área de Cabriúva, que o fogo ficou três dias queimando a serra, e foi em decorrência de um culto religioso. Eu diria que os incêndios criminosos são muito mais devastadores do que um incêndio acidental por uma vela que foi utilizada num despacho. Mas uma vez ela caída no chão e pegar fogo, o incêndio se propaga da mesma maneira. Então, hoje a gente não deixa mais vela nas matas, de jeito nenhum, né? Algumas vezes ela é acesa lá no Exu, né? Mas quando vai embora, apaga-se a vela e leva embora, não tem problema nenhum.